Bitcoin. Fora, não deixam comer o people. Não deixam comer o people. Oh, vou deixar o Bitcoin. Deixa o Pipo. Oh, já me falo tudo. Deixa o Pipo. Sai daí, Tiago. Fora, o Pipo ainda não comeu. É ele que tem que aprender. Ele não tem medo dos outros. Mas é da Pipo. Olha, e agora eu vou levar aí a outra do Pipo. Olha, não comeu o Pipo. Eu não estou no Pipo. Segura aqui. Segura aí. Aí. Não mexe assim. Oh, Pipo. Pepito. Pepe. Agora é o Pipo. Agora é a vez do Pipo. Pipo, vai lá. Pipo não gosta de croquetes. Não gosta? Olha que não come. Ana. Pipo! Anda, salsicha! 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 Anda, vai comer! Vai comer! É, não comes isto, isto não é comida. Que estás a filmar?